skal gå hen og køre. Der går lige. Gå, Mokka. Hej. Salut.
Maybe, come here. Maybe. Where do you want to go? Oh, the... Let's go, Michael. Turn.
Come. Boom. Aqui tem um Mercedes. O quê? Ah, tem um Mercedes, vem para aqui pedir. Como é que sabes? Há gajos que fazem isso. Nunca viste no YouTube. Vá agora, Michael. Dá tempo. Sem muitos, senão ainda vão arroz.
Can you accept an tour? Ali são os americanos, from the US. Uma linha grande. Yes, be right.
tenho amor e esqueci-o, e vivo na solidão. E por amor Deus morreu para nos dar a salvação. Sempre assim. Police. Isso aqui é lugar das bases. Estás bem bonito. Ok.
living for further things. Medonha aqui, se cair ali embaixo é papas. A pessoa caiu ali e fiquei papas. A água está cheia de espuma, está sempre a bater ali nas pedras. Agora esse barco, o azul, é da América. Que é esse que está agora aqui a passar. E aquele que está ali, que é o vermelho, é de Canadá. O vermelho representa a bandeira de Canadá e o azul, que é este que eu estou agora aqui a mostrar, é a bandeira da América. Só o azul vai passar entre o pé do barco de Canadá. Estão a cruzar agora um com o outro. Já tiverem as águas. E eles a dizerem adeus aos canadianos. Estão a dizer, marcando-nos a dizer adeus aos canadianos. Os canadianos não dizem adeus aos americanos. Vai aí, volta aqui, ó. Está cheio de fome. Queres ir a trabalhar? Thank you.
está lá ao pé das águas. Ele entra bem, bem ao pé das águas. As pessoas já estão a ficar com medo. Vai ele comendo bem ao pé das águas. Thank you.
começar a fumar mais ali ao pé.
vim e agora está como bom. Como é que levantou? Mas não deixa levantar numa vinha. Esse gajo pode levantar o drone.
next. Next. Uma pomba lá em cima. Casa de banho, tanta gente para a casa de banho. Esta música. Música.
Okay, Micah. Let's go up. Thank you.
passou boa. Keep going. Yeah. Ali tem... Temos o Tejamar, como é que está? Tem aqui um fotógrafo. Água cai, cai ali numa pressão medonha. Thank you.
costume. Ele pôs ali. Should be at least off.